Galera, vou começar mais uma pescaria aqui, conforme o prometido, que eu, se eu atingisse 10 mil inscritos, eu estaria fazendo uma pescaria de arame farpado. Tá aqui a pescaria com arame farpado. É o nome da pescaria que eu apelidei de arame farpado. Essa pescaria aqui, ela é totalmente diferente das que eu faço. Essa aqui, o anzol fica em cima da chumbada. E o peixe, ele chega a fisgar sozinho. Você vai ver que doideira que é essa pescaria aqui. Com um anzol só. Então, e outra, pescaria dentro do padrão. Você está pescando. Muita gente deve ter imaginado que arame farpado é aquela carreira de anzol. Tipo um arame farpado. Não, eu apelidei a pescaria de arame farpado. Vocês vão ver, fica no visual aí, vocês vão ver que doideira que é essa pescaria aqui. Eu tive que amarrar as varas, olha lá, tá tudo amarrado. O peixe leva a vara, fisga sozinho. É loucura essa pescaria aqui. Fica no visual aí. Valeu? Acompanha. Um abraço. Alô? Olha isso, gente, olha isso. Olha, vê se tem base um trem desse, ó. Ó, ó, não segura, ó. Galera do céu. Galera, olha essa pescaria aqui, ó. É isso aqui, ó. O anzol em cima da chumbada. Aqui, vocês pensam que é só aquela pescaria lá que faz sem anzol, sem isca? Aqui outra pescaria aqui. Fica no visual, vocês vão ver que delícia que é essa pescaria. Valeu? Arame farpado. Essa é a técnica que eu apelidei de arame farpado. Valeu? Fica no visual. Aí galera, ó, ó, olha só galera, vê se tem base, vê se tem base no negócio aqui, aí, aí galera, ó, pescaria é top galera, é top, olha isso aí galera, olha o monstro galera. Aqui não, jacaré. Que rodeira de tilapa. Galera, é o monstro do tilapa.
Galera do céu! Ihu! Galera, olha só que coisa mais linda! Olha que monstro de tilapa! Olha isso, galera! Aqui por onde que pegou o anzol, ó! Pro rabo, ó! Olha aqui, galera! Deixa eu apagar aqui, tem um... Aí, galera! Olha por onde que pegou, ó! Aí, ó! Olha o arame farpado fazendo a diferença aí, ó! Ó! Aí, galera! Olha o monstro da tilapa! Ó, se aquela demorou uma semana, essa aqui demora um mês para passar na câmera, ó! Olha! Olha que monstro de tilapa! Galera do céu, olha isso aqui! Galera, essa pescaria é top! Pra que isca? Pra que usar isca? Olha aí! Valeu, vou soltar ela. Olha que monstro. Olha aqui. Olha meu braço, ó. Ó. Tá vendo? Pra vocês terem uma ideia do tamanho da tilapa. Valeu, galera. Tamo junto, galera. Galera, conforme eu comentei a respeito do arame farpado, é uma pescaria diferente de tudo. Foge até do padrão de pescaria. Tem um anzol em cima da chumbada. Pode parecer até estranho, mas não, é top a pescaria. Mostra que a arma que nós tem para pescaria é o anzol. Não importa da onde ele vai estar, o importante é pegar o peixe, é o tinteio, porque o momento maior do pescador é sem dúvida o tinteio, é a fisgada. Essa pescaria que eu faço aqui, ou a outra, e várias pescarias, tudo é com anzol só. Não precisa usar garateia, não precisa usar carreira de anzol. Faz um pescadão. Para quem quer levar um peixe para casa, então, é garantido essa pescaria aqui. Que o peixe puxa mesmo. Esse tipo de pescaria aqui costuma, às vezes, nós pode estar aqui pescando aqui, não pode acontecer, mas costuma levar vara. Dependendo de onde pega. Entendeu? Então fica no visual aí, essa pescaria aqui é a de arame farpado, é o que eu prometi para os 10 mil inscritos, que é uma honra estar com 10 mil inscritos, sem palavra, o tanto que eu tenho que agradecer a vocês, que deu aquele joinha para mim, que inscreveu no meu canal, postou nas minhas pescarias, minha pescaria sem isca. Até quando eu cheguei a montar o canal, eu achei, falei assim, gente, essa pescaria, o povo vai desaprovar. Mas não, tá dentro do padrão. Não tem como desaprovar, um anzol só. É totalmente diferente de colocar isca no anzol. Valeu? Fica no visual aí que vamos entortar bambu. As varinhas ali é curtinha, tá? Tem que amarrar aqui, ó. Tudo amarradinho. A câmera está posicionada para as varas, não para mim, para as varas, para nós ver lance aí de fisgada bonita. Valeu, vou até levantar um pouquinho mais a câmera. Aí, para pegar.
mais as varas. Galera, fica no visual aí. Valeu! Alô? Aí, galera, ó. Aí, galera, ó. Ó, dublê. É dublê. Ah, não. Aí, dois anzol. Duas varas fisgou um antilapa. Duas varas fisgou um antilapa. Aí, uma escapou. Galera. Olha isso, olha. Ah, escapou, galera. Aí. Tá louco, duas varas, fiz um monte lá. Duas varas. Aí, travou tudo, galera. Olha isso, galera. Olha isso. Ó, acertou de bode pra lá. Acertou de bode pra lá. Olha isso. Furou as linhas tudo. Aí, galera. Uhul, rodeira! Pacu, galera! Até pacu pega! Aí, galera, até pacu pega. Tipo, pescaria pega de tudo. De tudo, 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 tudo. Ah, já até soltou o anzol. Aí, galera, ó. Até pacu pega essa pescaria. Valeu? Vamos soltar aí. Aí, galera, ó. Esse arame farpado não tem pra ninguém não, viu? Ei, pescaria boa. Você tem que ficar atento. Prestar bem atenção. Ah, um relô você acha. Agora vamos desembrulhar tudo, as linhas, né? Aqui, galera. Tá louco. O anzol enterrou no meu dedo, ai. Ai, ai, ai. Vai. Vai, vai dar uma anzolada no peixe. Tá vendo? Tem jeito. Ei, pescaria boa, gente do céu. Pescador, por que que o pescador é doente, hein? É uma delícia isso aqui, você não pensa em nada, você só vem pra beira do rio, só fica na... tranquilo. Galera,
galera, a água tá paradinha, top, top, pra ver a linha correr. A linha correu, pode bater que é fatal. Galera, pra quem gosta de uma pescaria de vara curta, essa do arame farpado aqui é 10. É show de bola essa pescaria de arame farpado. Pratica ela, anzol em cima da chumbada, linha retinha assim, ó, um pouquinho só bambeada. A linha esticou, você pode bater. É top. O segredo tá, é você soltar a linha, a chumbada encostar no fundo e bambear um pouquinho só. Porque na hora que a corda estica, a chumbada fica pra cá e ele leva a linha. Na hora que você bate, acerta de cheia. Pega pra barbatana, pega pro rabo, pega pra boca também. Valeu? Pescaria 10. Aí, ó, pros 10 mil inscritos, que eu agradeço de coração, tá aí, ó. Pescaria de arame farpado. É só o nome. Valeu? Aí, galera, ó. Oh, oh. Nossa, levou as varas tudo. Olha isso aí, cara. Olha isso. Nossa, embrulhou as linhas tudo. Nossa, mano. Embrulhou tudo, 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 tudo. Vamos ver que peixe que é. Olha só, as linhas tudo embrulhou. Olha que tamanho de curimba, galera do céu. Monstro de curimba. Misturou as varatu. Olha que cepa de curimba. Na varinha de 1,80 m. Delícia, galera. Pegou perto do braço. Ah, arrebentou. Arrebentou tudo. Eu queria mostrar pra vocês. Não deu tempo. Oh, que pena. Agora mais uma meia hora aqui para ajeitar tudo, mas valeu. Ó, galera, eu acho que o Carlinho tá por aí, viu? Ah, tá. Eu posso dar uma olhada lá, depois vou correr aí, ó, o trecho aí. Se o Carlinho tiver aí, eu aviso vocês, valeu? Galera, eu vou mostrar para vocês como é que põe um anzol, a técnica do arame farpado. É isso aqui, ó. Você põe um anzol de boca para cima, certo? Passou o anzol, deixa o anzol para lá, vem com a chumbada, chumbadinha arroz, passa nela aqui, ó, chumbadinha arroz, certo? Também deixar para lá. Vem aqui na pontinha da linha, dá duas laçadinhas e puxa assim, ó, faz um nozinho, ó, certo? Fez um nozinho. Você pega a chumbada e dá uma apertadinha na pontinha dela aqui, ó. Dá uma apertadinha na pontinha dela aqui. Aí vem, traz a chumbada até aqui. Aí fica assim, ó. Aí, ó. Fica top. É isso aqui. Pescaria de arame farpado, essa aqui. É a modalidade minha, é essa aqui. Eu apelidei de arame farpado porque é tipo uma cerca ali. Peixe esbarra na linha, você bate. É igual você atravessar uma cerca de arame farpado, você agarra pra todo lado. Valeu? Fica a dica aí da pescaria.
É top essa pescaria. Fica no visual aí que não vai ter mais entorta bambu. Valeu? De brancona. Peguei pra boca, ó. Peguei pra boca essa. Olha lá, pra boca, ó. Pra boca é conhecida. Olha isso, galera. Olha lá, pra boca. Olha lá. Olha lá, já mostra lá que é pra boca, ó. A gente fala que é pra boca, mas é porque pegou pela boca ali, ó. Na região ali da boca. Mas ela pegou mesmo por debaixo do queixo, ó. Olha lá, ó. Tá vendo aí? Aí, ó. Vamos tentar tirar ela. Pera aí. Petitinha. Aí. Aí, galera, ó. Debaixo da boca. Aqui. Tilapa boa. Isso aí. Vamos dar vida pra ela. Soltar ela. Tá liberada. Aí, galera. Olha que beleza de tilapa, ó. Olha que pintura, ó. Olha o olho, ó. Olha que top de tilápia. É isso aí. Valeu, galera. Essa pescaria de arame farpado é loucura, essa pescaria. Boa demais. Demais. Vamos pegar mais. Aí, galera, ó. Criada. É monstro. Olha isso aí, galera. Olha. Ah, arrebentou. Foi embora. Não deu tempo de soltar a vara. Aí, galera. Não deu tempo de soltar a vara, galera. É incrível. Essa pescaria não tem pra ela, não. Valeu, galera. Galera, quem pratica uma pescaria dessa aqui, não faz outro tipo de pescaria, não. Essa pescaria aqui é deliciosa. É, sem dúvida, uma das pescarias que eu gosto de fazer. Essa aqui sem palavras, tanto que isso aqui é satisfação. Eu vim aqui pescar dessa forma aqui, ela dispensa comentário, e dentro do padrão, um anzolzinho só, um anzol em cima da chumbada. Valeu, não é que o peixe vai chupar a chumbada, não. Nada disso. É a posição que fica o anzol. A técnica é essa aí. Do arame farpado tá aqui. Pode ver aqui, olha lá. Ó. São várias varas juntinho. Fica assim, ó. As linhas tudo lá. O peixe passa entre as linhas. Ah, mas é uma delícia. Valeu? Fica no visual aí. Vamos ver se nós pega mais. Galera, ó, e é monstro isso aqui, é monstro.
Olha isso. Errei numa vara, acertei na outra. Vou liberar tudo aqui agora. Agora acertei a borracha. Ah, escapou. Olha. Olha isso aqui, galera. Olha isso. Aí, galera, que doideira. Vamos partir pra outra. Valeu. Isso aqui é arrumação do Carlinho. Tenho certeza que é arrumação do Carlinho. A próxima vez eu vou trazer gás de arruda, uma árvore de arruda por atrás aqui. Valeu, galera. Galera, as escapadas que motivam o pescador a voltar no outro dia. É por aí. Valeu. Galera, é um segredinho aqui dessa pescaria aqui. O segredo dessa pescaria aqui é o seguinte: você vai pôr a chumbada na ponta do anzol vai pôr o anzol com a chumbada em cima do anzol, você vai soltar no poço. No poço, reto, a linha reta. Na hora que a linha encostar no fundo, lá, você vai bambear uns 5 centímetros só. Só uns 5 centímetros, isso aqui, ó. Aí você vem com a vara baixa, ela, a corda fica bamba. Na hora que a corda estica, ó, para todo lado que ela esticar, o anzol tá debaixo do peixe. É o segredo, tá aí, para todo lado. Aqui, ó, a linha bamba. Se o peixe vem pra cá, o anzol tá debaixo dele. Se vai pra lá, o anzol tá debaixo dele. Se vem pra todo lado, que a linha esticar, pode bater. Não falha. Erra sim, porque às vezes o anzol tá ao contrário, mas não tem problema não. Essa que é o segredo do arame farpado. O segredo do arame farpado tá aí. É uma das pescarias que eu mais gosto de fazer, é essa aqui. Ela é emoção em cima de emoção, é escapa daqui e rebenta a corda dali, não dá tempo de soltar a vara quando ele rebentou. Então o segredo dessa pescaria é a linha tá um pouquinho bamba, entendeu? Quando vai para todo lado que for a linha, o anzol tá debaixo do peixe. É só analisar aí que vocês vão entender que pá, é isso aí. Vocês batem e é só emoção. Valeu? Esse é o segredo da pescaria. Linha sempre reta. Pouquinho bamba. Valeu, galera. Quebrou a vara, escapou o peixe, enroscou no palanque. Aí, ó. Aí, ó. A emoção é essa aí, ó. Isso é uma delícia. Aí, galera, quebrou a vara, enroscou no palanque, ó. Adivinha de quem que é essa façanha aqui? Se não for do Carlinho, eu não chamo o Mauro. Ei, Carlinho. Aí, ó. Na hora que precisa arrebentar. Na hora que precisa arrebentar, não arrebenta. Mas vamos pelejar. Eu vou pôr esse toquinho de vara aqui. Vou brincar com esse toquinho de vara aqui. Vocês vão ver que delícia que é. Aí, galera, ó. Ó, brilhou tudo.
mergulhou tudo. Agora vai tudo embora, ó. Vai, vara. Vai tudo. Vai, vai. A borracha, ó. Misturou tudo. Galera, que tamanho de pulinho. Vou tentar tirar isso para vocês verem. Olha lá, galera. Aí, galera. Ai, ai. Olha o tamanho disso aqui. Galera. Olha lá, o curimba eu peguei pro braço, ó. Aí, galera, ó. É, deixa ele sossegar pra me mostrar pra vocês. Aqui, ó, anzolzinho, ó. Ó. Anzolzinho aqui, ó. Aí, ó. Ó, já saiu, ó. Olha que tamanho de curimba, ó. Pera aí, eu vou sossegar ele, que ele tá mexendo muito. Eu vou pôr ele na câmera. Olha isso, galera. Olha aí que beleza. Ó, olha que coisa mais linda. Olha a boca disso. Aí, ó. Olha que pintura de peixe. Olha isso. Essa pescaria é 10, gente. Arame farpado. É pra isso que eu guardei essa pescaria. Pra 10 mil inscritos. Eu guardei essa pescaria para mostrar para vocês que os 10 mil inscritos, eu quero agradecer de coração, para isso eu quis fazer essa pescaria. Tá aí a pescaria de arame farpado. Que 10 que ela é. Sem dúvida, uma das melhores pescarias. Eu tinha que começar a iniciar O meu canal é nessa pescaria aqui. Mas eu quis guardar ela para guardar para vocês aí, para os 10 mil inscritos. Para ver que aqui é igual ratinho, café no bule. Valeu? Vamos soltar ele. Mistura as linhas tudo. Valeu, galera. Aqui, galera. Carpa. Nossa, muito grande. Eu vou só ter que mostrar ela aqui, ela vai arrebentar. É muito grande. Olha o tamanho do rabo disso. Olha lá. Aí, galera. Não tem como fazer nada aqui. Tirar uma foto, não? Tirar uma foto, não? É, tá. Eu tenho aqui. Aí, galera. Monstro. É muito grande. Galera do céu. Pego no arame farpado.
Galera do céu, aqui é monstro. Vou tentar tirar esse peixe aqui pra mostrar pra vocês que é. Que tamanho de peixe, pego uma varinha. Olha isso, galera. Olha isso. É muito grande. Peguei pra boca, hein? Se fosse pra tala do rabo, não tinha. Já era. Varinha de 1,80 m. Olha isso, galera. Galera do céu, tem geló para passar no braço aí? Galera do céu, nossa mãe, olha isso, galera. Galera, olha isso aqui. Vê se tem cabimento tirar um peixe desse. A cara disso. Olha isso. Pego na varinha de 1,80 m, mas se não amarrar com borracha, não sai. Olha o resultado do arame farpado aí, ó. Esse aqui é o arame farpado que eu falei pra vocês. Valeu, galera. Aqui, ó. Olha o monstro. Olha por onde pegou o anzol aí. Não tá dando nem pra ver, ó. Valeu? Aí, ó. Varinha de mão, galera. Só deu chance porque eu peguei pra boca. Valeu? Até a próxima aí, galera. Obrigadão a vocês. Vou soltar ela. Abusei tudo. Isso aqui é carpa. Ah, mais de 20 pedras, né? Aí, galera. Olha o monstro. Aí, ó. Vamos soltar ela. Valeu, galera.
Valeu. Até a próxima.